aqui, galera que gosta do GM rápido. Tá aqui a Fera Vengadora Astra, modelo sedã, Elegance 2.0. Já fizemos matéria sobre o hatch 2.0 de 140 cavalos e hoje estamos aqui com um Astrão 2.0 de 128 cavalos, se não me engano. Tem muitas diferenças dele, vamos conversar sobre o sedã também. Esse carro sempre traz muitas boas lembranças a todos, né, que gostam de carro. E hoje vamos estar conversando sobre ele. Olha que máquina! Roda a vinheta aí. Estamos de volta, galerinha. Aí, Astríacos, GM Maníacos. Um abraço pro meu amigo Otávio também, que adora um Chevrolet. Temos hoje no canal o Astra 2006, essa versão aqui, olha a traseirona dele lá. Sedã, né? Para quem tem família, para quem precisa de mais espaço, não é verdade? Um ótimo carro, uma lenda brasileira aí. Todo mundo conhece o Astra, né? E sabe de suas qualidades, né? Exatamente. E esse modelo aqui que eu acho muito legal, que é o cara de trem, né? Chamado de cara de trem. Olha, gente, será que ele parece com um trem mesmo? Uma locomotiva? Chamam de cara de trem ou locomotiva, né? Como queiram. Em alguns lugares cara de trem, em outros lugares Astra locomotiva. Mas de fato, o Astra é um carro tradicionalíssimo na Europa, né? E a GM trouxe esse modelo aqui, que vamos dizer assim, é a segunda motorização dele, né? E a primeira restilização, não considerando aquele modelo belga, né? Temos também esse primeiro modelo sedã, o carro que era do nosso companheiro Otávio, aí está no canal, modelo de 112 cavalos, muito comportado. Já esse cara de trem já veio com um estilo mais agressivo. O Astra sempre teve um quê esportivo, né? Uma linhagem esportiva da Chevrolet, porque a Chevrolet sempre equipou ele com bons motores, né? Esse motor mesmo do Monza, mas no caso do Astra, esse conjunto mecânico com a transmissão caiu como uma luva. O carro é considerado aí um dos carros mais rápidos da sua categoria na época, né? Foi utilizado até como stock car no Brasil, porque realmente o carro é muito confiável, o carro é muito robusto e o carro tem fama de andador. É sim um dos carros vengadores do Brasil, tá? Pessoalmente eu até prefiro um pouco mais o hatch, principalmente com aquele aerofólio, mas o sedã também é muito estiloso. Vamos dizer assim que o sedã já passa um visual mais família, essa lanterna alta, olha só, né? O carro é de fato muito bonito. Essa primeira restilização do segundo modelo, né, deu um ar muito legal pro carro, né? Esse modelo aqui, essa restilização veio, se não me engano, em 2004, né? A Chevrolet manteve mais ou menos a mesma lanterna, só que ela adicionou vincos mais quadrados, deixou a lanterna mais quadrada, né? Adicionou rodas mais esportivas. Esse modelo aqui tá com o kit que vem com a saia lateral, modelo Elegance, e essa frente mais quadrada que lembra um trem, né? Para-choque bem quadrado, esses faróis aqui ficou muito bonito também, esses fachos independentes. Então o carro é um show. Lembrando, galera, o carro tá aqui na Alto Estilo. Tá aí o endereço do Instagram dos caras, tá aqui o telefone. Carros sempre garantidos de alta qualidade para vocês aqui na região da Zona da Mata Mineira. Vamos ver as imagens dele? Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, dê aquela força. Você que não é inscrito, você que quer ajudar o Mr. Biela aí, que gosta do nosso trabalho, olha o sol se pondo no carro, como ele fica bonito. Vamos mandar as imagens aí, a gente volta agora. We'll be right back.
estamos aqui com Vauxhall, né? Vauxhall em inglês, ou Chevrolet Astra no Brasil. Esse modelo Vauxhall já tinha na Europa desde 1979 esse nome, né? No Brasil, esse primeiro modelo que nós temos no canal aí, que eu falei da matéria, surgiu em 98, com motor de 112 cavalos, fizemos matéria aí. Eu e o Otávio, a gente de vez em quando brincava com eles, quanto um Gol EA111, 1.6, foi uma brincadeira legal, tá? Então é um carro assim, que apesar de ser desde 98, né, 99, é um carro que tem um motor muito robusto e resistente, né? Já até o ano, a partir de 2004, né, até o ano de 2010, a gente tinha esse motor aqui, que é um motor que vai gerar seus 128 cavalos no álcool, tá? Um carro assim, muito bom, muito forte. E temos a lenda definitiva, que veio em 2010 com esse modelo que nós testamos aí há um mês atrás, modelo hatch, modelo de 140 cavalos. O Astra, esse modelo do Astra fez muito sucesso. O primeiro modelo belga não fez tanto sucesso assim, talvez por ser importado, as pessoas não estarem acostumadas, ele tinha umas dimensões um pouco diminutas, mas esse Astra aqui veio para arrebentar nas vendagens, né? Substituiu aí o Vectra. Olha só, tem uma lanterna grande, bonita. Olha o escape grande que ele tem. O diferencial mesmo a gente vai ver do sedã é a traseira. Ele tem essa coluna C bem larga, que dá uma robustez no carro. Esse modelo aqui está com rodas, essa roda bonita aqui, também é compartilhada com o Chevrolet Vectra. O carro tem linhas sóbrias, né, alemãs, vamos dizer assim, apesar de ser um Chevrolet, né, tem linhagem Opel, portanto vai ter uma linha mais alemã, mais sóbria. Ele não vai ter o repetidor de seta aqui. Chevrolet geralmente tem poucas opções nessa época, né? O repetidor de seta está aqui no paralama, tá? E essa frente, que é incrível. Mas vamos conversar sobre o motor dele. Galera, vamos ver então o motor do Astra, né? E discutir uma questão aí, né? Destaque, né? A gente vê o capô dele aqui, ó. Esse capô dele, a parte da tampa do radiador fica suspensa. Então você vai ver o radiador totalmente exposto quando você abre. Esse modelo aqui, 128 cavalos, né, no álcool, modelo Flex Power, né? A gente discute muito, mas e os 140 cavalos? São 12 cavalos a mais. Por que essa diferença? Galera, o motor é basicamente o mesmo, né? Muitos falam que o 140 consegue ter mais potência e mais economia, né? Outros dizem que esse aqui é mais econômico. De fato, sim, são várias vertentes. O que a gente tem de pode ver de diferente, né, é que esse modelo aqui vai ter o coletor de admissão, né, de ferro, enquanto o modelo 140 cavalos vai ter o coletor de admissão de plástico, né? Engenheiros discutem aí que o plástico é o melhor condutor de calor. Então talvez por isso esse carro tenha e gere mais potência, né? E consequentemente mais economia. Um melhor fluxo, o carro vai respirar melhor, o carro vai trabalhar melhor, né? Mas de fato esse motor aqui gera 128 cavalos, 12 cavalos a menos do que o modelo 2010 para cá. Mas é um carro também muito bom, muito esperto. As máximas vão ser praticamente as mesmas, né? Mas de fato a gente sente no 140 um repuxo maior. A gente sente que está com um carro com mais torque, tá? Mas é só aquele cara que tem aquela percepção mesmo. Porque no dia a dia os motores são muito bons, ambos os motores são muito potentes, extraem bastante potência, tá? E a questão da economia, né, está dentro do padrão do modelo 2.0, né? Carros a gente tem carros hoje como a Fiat Toro, Renegade aí, carros com anos na frente de tecnologia, que gastam muito mais do que um Astra desse aqui 2.0, tá? Os números de consumo são dentro do esperado, tá? Tá os números de máxima aí, 0 a 100, você vê que são números até hoje considerados muito bons e o carro é muito prazeroso de se dirigir. Esse modelo aqui não vai ter manta térmica, tá? E o motor Flex Power, você encontra peça em toda a esquina, ele é inquebrável, e você tem um ótimo custo-benefício, você não vai ter problemas de achar peças e os preços das peças também são bons, são preços baratos em relação a modelos populares hoje, por exemplo, verdade? Então tá aí, motor Flex Power,
Vamos ver o porta-malas do carro agora? Vamos lá. Então vamos lá no porta-malas, galera. Abre no controle. Galera, 460 litros. É um monstro de porta-malas. Bem acabado, tem banco bipartido aqui, todo acarpetado, forrado com plástico, né? Você vê que o pescoço de ganso também tem, no caso aqui, né? Ali é a mesma pintura. Aqui onde passa a fiação, né? Chevrolet geralmente é assim. Um imenso porta-malas do Astra. Olha que show. Então, galera, estamos no Astra aqui, a gente vê de cara a qualidade do painel, né? Esse painel emborrachado, painel touch, típico do carro dos anos 2000, né, dos anos 90, de boa qualidade. A gente vê que o carro tem tecido em veludo, tá vendo aqui? O carro com vidro elétrico, tem essa parte de maçaneta aqui cromada, tem um som aqui, tá? Um carro muito legal esse modelo, porta-luvas iluminado. O carro aqui na lateral vai ter os controles dos faróis de milha, né? É, dianteiro, traseiro, tá vendo aqui? Ambos aqui, regulagem dos faróis. É, essa parte aqui, você puxa aqui, ó, acende a luz, ó. Característica do Chevrolet nessa época, né? Esses mostradores de fundo branco, que são muito legais. Já passa aquele visual esportivo muito interessante. E os bancos do carro, galera, muito legal. Esse banco de veludo, né? Típico do Chevrolet, né? Nenhuma outra marca fazia tecidos de tanta qualidade igual a Chevrolet nessa época. Olha o veludo, olha a qualidade do veludo do carro. Tá? O carro ainda tem aqui fechamento das portas, o carro tem aqui piloto automático, tem aqui assim, tomadinha de 12 volts. Esse câmbio que é muito gostoso, câmbio de 5 marchas, né? Que é igual uma manteiguinha, uma característica legal da Chevrolet também, né? Volks e Chevrolet sempre tiveram carros com câmbios bons, né? O assento manualmente, tá? Você vê que o Chevrolet, a gente tem esses acabamentos, né? Nos anos 90, nos anos 80, até 2000, a gente ainda via carros com esse acabamento em plástico aqui, né, para proteger, para não expor essas réguas feias que ficam aparecendo aqui. Olha, esses mostradores digitais da Chevrolet, que era a marca registrada da Chevrolet desde o Cadete GSI, né, muito interessante. O painel, assim, hoje é um painel, podemos dizer assim, mais simples, né, mas sempre foi um painel sóbrio, um painel bonito, e a qualidade, né, tudo com borracha de qualidade. E o carro também tem um ar-condicionado que eu falei para vocês, tá? Até função eco aqui, ó, digital. Tá vendo? Uma zona só, evidentemente. Aqui, ó, você vai comandando aqui, põe a função eco, desembaçadores. Galera, estou no banco traseiro aqui e eu deixei o banco todo para trás ali. Eu tenho 1,90m e olha aqui, ainda deu meu joelho. Tem uma perna muito comprida. Tem esse porta-revistas aqui, ó. Você vê que esse acesso aqui, esse côncavo, ajuda bastante. A mesma qualidade de porta na frente, temos atrás com veludo de qualidade, vidros elétricos, porta-copos, tá vendo aqui? Um acabamento muito bom, um plástico até de mais qualidade. E a gente vê aqui, ó, o tecido é de um conforto absurdo, tá vendo aqui? Luzinhas traseiras, o mesmo conforto atrás, tá? O passageiro Chevrolet é sempre um passageiro privilegiado, né? A gente vê aqui, ó, descansa-braço também, com acesso para o porta-malas, tá? Você abre aqui e você pode ter acesso ao porta-malas. Mas o Astra, ó, olha a puxada que tem. O Chevrolet é diferente porque ele permite a você esta condução mais esportiva que os outros Chevrolets não permitem, né? Tanto o Vectra quanto outros modelos, né? O Astra já tem um quê de esportividade. Você vê que é um carro mais firme e mais gostoso. Tem um quê alemão da Opel, né? Olha que delícia de carro, olha. É muito gostoso e é ótimo de curva. Além disso, é um carro muito prazeroso para curvar, né? Vamos dizer, ele é um carro americano, né? A Chevrolet é americana, mas com um DNA alemão, né? Essa firmeza, essa estabilidade, conjunto, transmissão, motor, transmissão, é muito agradável. Espero que vocês tenham gostado da matéria. Fizemos aí o Astra Hatch, fizemos o modelo 112 cavalos atrás, fizemos o 140 aqui de hatch
fizemos agora, para fechar o ciclo do Astra, né? Um modelo aqui de 128 cavalos no álcool. Estamos à procura aí de um Astra Sport, né? Quem sabe a gente acha um Astra Sport, um Astra SS, né? Se você tem um modelo desse, entre em contato com o Mr. Biel aqui na região de Minas Gerais. Espero que vocês tenham gostado da matéria aí. Obrigado aí ao pessoal do Autoestilo, obrigado ao Júlio aí mais uma vez por aquela força.